tá dessa forma. Balança a cabecinha assim, balança assim. Ela tá toda dura. Entendeu? Parece que tá doendo. Tá doendo? Não, não. Ah, minha... Eu tô fazer aqui pra tirar meu buraco. Olha. A mulher já pulou de paraquedas, não tá com medo de andar nesse negócio aqui? É massa, vai aqui. Bora.